Olá, tudo bem? Sou Viviane Vianês, fisioterapeuta e micropigmentadora. Estou aqui para convidar vocês para um evento grandioso que vai acontecer em São Paulo, de 9 a 12 de setembro. Teremos vários palestrantes. Eu vou estar ministrando sobre um tema que eu adoro, que é micropigmentação paramédica. Vou estar falando sobre a simetrização do complexo areolo mamário. Vamos falar sobre as misturas dos pigmentos, que são as melanges dos pigmentos, a simetrização. Então vamos falar também de medidas, toda a parte de manobras. Quais são as manobras mais utilizadas para o complexo areolomamilar? Nesse evento, que eu estou muito feliz de ter sido convidada para participar, nós vamos ter tanto as palestras como também demonstração do passo a passo ao vivo. Então eu espero vocês lá, vai ser imperdível.